Fala, rapaziada, começando com mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou montar um avião, sim, com palito de picolé. Com isso aqui eu vou montar um avião. Gente, ó, vou pausar aqui rapidinho que eu vou precisar fazer um negócio aqui. É muito rápido, sério, muito rápido. Até daqui a pouco. Tchau! Gente, voltei aqui. Só não repara na bagunça porque eu reparei aqui eu peguei aqui uns palitos para fazer, mas o avião que a gente vai fazer é esse aqui, ó. A gente vai tentar fazer esse avião aqui, ó. Gente, vocês acham que eu vou conseguir fazer esse avião? Sério, eu já fiz uma parte aqui do avião, mas eu não sei se eu vou terminar a tempo. Mas olha aqui, ó, eu já montei isso aqui dele, ó, do avião. Eu tô esperando a cola secar aqui, por enquanto nada dele. Mas daqui a pouco a gente vai esperar e volto com vocês na hora que secar. Pum! Gente, voltei aqui com... não deu uma secada muito boa, mas pelo menos secou, né? Eu vou colocar aqui a câmera, ó. Vou colocar aqui a câmera. Aí eu vou colocar... Aí eu vou... Calma aí, gente. Que ainda tá meio capiruta aqui, né? Vocês já sabem, né? E nesse episódio a gente vai colocar a asa do avião. Não vai ser a asa que tem a turbina, porque eu mostrei um pouquinho mais no início do vídeo que a turbina é aqui na parte de trás. Então não vai ser. Então, ó, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar a cola aqui também, ó. Vamos colocar aqui. Deixa eu levar meu outro celular. Vamos levar o celular pra cá. Aí, ó, vem aqui, vamos abrir o cola. Aqui, gente, ó. Coloquei cola. E agora eu vou colocar aqui, ó, com o máximo de cuidado possível. Eu vou colocar aqui, ó. Ai, desculpa, vocês não estão vendo, né? Então eu vou pegar aqui um monte de palito e eu vou com todo o meu cuidado passar pra cá, ó. Eu coloquei esse aqui, ó, a última camada. Nossa, gente, fui burro, calma aí. Gente, calma aí, eu vou secar aqui. Eu vou pegar outro palito, porque, ó, eu tinha que colocar assim, né? Fui burro, velho. Nossa, que burrice, velho. Ó, gente, ó. Eu já até preparei aqui as turbinas, que vai ser esse pedaço aqui, ó. Ó, eu não tô vendo. Com esses pedaços. Gente, se vocês já estão gostando do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal. Que pra frente vai ter mais conteúdos como esse. Por enquanto eu não sou um youtuber famoso, mas eu tenho certeza que daqui a pouco eu vou ser um youtuber muito famoso. Quem acredita em mim, se inscreve aqui no canal, aqui embaixo, ó. Vou clicar aqui, ó. Vou esperar secar, gente. Deixa eu pegar a câmera. Eu vou esperar secar aqui. Aí quando secar, eu volto com vocês. Tchau. Gente, voltei. Ó, deu uma secadinha aqui. Deixa eu só colocar retinho aqui, que ficou meio torto. Agora eu vou pedir uma ajuda aqui. Não precisa de ajuda não, ó. Deixa eu posicionar a câmera aqui de novo. Eu tenho um alicate aqui. Aí eu vou quebrar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer a medida. Eu tenho um lápis aqui que eu tenho que medir, certo? Ó, gente, calma aí que deu uma entortada aqui. Ó, eu vou quebrar aqui, ó. Eu vou virar aqui de costas rapidinho, ó. Pra mim, só pra me cortar aqui. Pronto, gente, aqui, ó. Eu cortei.
passar cola aqui. Gente, eu tô com a garganta meio doendo. Então por isso que durante o vídeo vocês vão ver eu tossir um pouco, tá? E fungando muito, porque eu tô um pouquinho doente. Não, um pouquinho doente não, tô... Mas se Deus quiser eu vou sarar logo, né? Ó. Ó, gente, ó. Vou dar uma pausinha aqui, vou esperar secar. Aí quando secar... Gente, desculpa, pausei na hora errada aqui, mas eu vou voltar quando tiver seco. Tchau! Gente, voltei aqui, deu uns minutinhos. Deixa eu... Aqui, medir essa parte aqui. Ó, vou medir aqui pra mim cortar. Pronto, gente, ó. Vou cortar aqui e já volto. Ó, vou colar aqui, gente. Vou passar cola. E, gente, quem acha que eu vou conseguir, deixa o like nesse vídeo. Ó, gente, ó, agora eu vou fazer outra marcação aqui, ó, que eu vou ter que colar aqui agora de novo. Que aí, ó, eu não sei se vocês lembram, mas eu tinha mostrado o avião pra vocês, né? Então, aí, deixa eu vou pegar aqui pra quebrar o palito. Pronto, ó, gente, ó. Gente, como vocês viram nos meus shorts, essa criança aqui que tá aqui, é meu irmão, tá, gente? Como vocês viram no meu último vídeo, ele tá com 1 ano e eu não vi aquele vídeo ainda. Então, eu não sei se vocês comentaram naquele vídeo, mas eu tenho certeza que vocês comentaram. Na legenda tá escrito assim, aqui tava no topo do vídeo. Tava escrito, meu irmão tá fofinho. Depois que vocês assistirem esse vídeo, vocês vão lá ver, tá, gente? Ó, agora eu não preciso de marcação, não. Eu só vou cortar mesmo. Porque agora tem que fazer aquela asa assim pra cima. E ainda tem que fazer a asa das laterais ainda. Então, eu já volto. Ó, vou colar aqui, gente, ó. Ai, pelo menos ainda tem cola aqui. Gente, deu um probleminha aqui, mas eu já resolvi aqui. Que a parte que eu passei cola caiu de cabeça para baixo, mas já resolvi aqui. Agora, gente, ó. Minha perna tá doendo. Esse vídeo é o vídeo mais longo que eu já gravei. Então, eu tô muito cansado, porque foi meu primeiro vídeo. É o vídeo mais longo. O vídeo mais curto meu é de 3 minutos e 22 segundos. E esse vídeo aqui já tá com 9 minutos e 45 segundos. Então, nossa senhora, tô muito cansado. Ó, eu já vou cortar aqui outra parte pra mim fazer a outra parte da asa pra cima. Eu não sei como é. Eu não sei o que eu falo, gente. Eu não sei.
sei como é que eu falo isso. Deixa eu colocar aqui. Vamos torcer para não acontecer a mesma coisa. Isso. Ó, gente, ó. Agora eu vou cortar aqui outro para fazer a asa das laterais. Não, nossa, gente, calma. Nossa, gente, fiz merda aqui. Ó, gente, ó. Tá ficando bonitinho. Vamos considerar que tá bonitinho. Olha aqui, ó. Olha. Ai, gente, tá bonitinho, né? Pode falar a verdade, tá bonitinho. Aí agora, se eu pegar aqui outra pontinha minúscula, eu vou passar cola. Ah, não precisa, não. Deixa eu mergulhar aqui. Aí, a partir daqui, eu já consigo fazer essa pra cima. Ó, aí eu... Não, ó, ai. Gente, eu ainda vou ter que fazer a... Se eu não conseguir, aí eu trago a parte 2, tá? Mas se... Aí eu não sei o que eu faço. Não, vamos deixar sem mesmo. Vamos deixar sem. Vou passar... Ah, não, gente. Não precisa. É que caiu cola na mesa e é só colocar cola aqui. Aí, aqui. Gente, o mais legal hoje. Hoje meu dia foi ótimo, sabe por quê? Porque eu... Ai, calma aí, caiu. Eu comi cachorro quente coreano. Gente, é muito bom. No próximo vídeo eu mando a receita pra vocês. Pede pra mim de vocês fazerem em casa. É muito bom isso! Nossa Senhora! Aí eu vou passar aqui cola no outro. Eu coloco aqui. Ai. Essa aqui cola na outra, né? Ó, aí eu venho. Ó, gente, eu acho que tá bom assim, né? Agora eu vou ter que cortar outra parte aqui. Ó, gente, agora eu vou começar a colar. Ai, tá escorrendo, gente. Tá escorrendo. Agora aqui, ó. Vou... Aí, eu tô colocando as turbinas aqui, gente. Calma aí. Que é muito difícil controlar um palito de picolé quebrado desse tamanho, né? Tá, pode entrar, vovó. Aí, calma aí que tá caindo aqui, gente. Gente, quando eu conseguir acertar, eu volto. Tchau. Voltei, gente, consegui finalizar aqui a turbina. Aí, ó. Gente, agora eu vou
colocar a asa aqui pra cima. Que aqui já tem cola, então não precisa... Ah, não precisa sim passar cola. Gente, minha mão tá toda melada de cola, né? Mas também, olha o tanto que eu tô colando, né? Aí ainda vou ter que colocar essa pra cima. Gente, eu vou ali lavar a mão rapidinho e já volto. Pronto, gente, lavei a mão aqui. Mas daqui a pouco vai estar chapada de cola de novo. Preciso agora fazer assim, ó. Que aí eu não melo minha mão, né? Ó, gente, calma aí, ó. Vou quebrar aqui. Pronto, cortei. Gente, calma aí, que tem uma coisa que soltando. Assim, ó. Deixa eu pegar aqui uns 3. Vou empilhar aqui. Gente, eu não tô falando nada porque tava sério aqui o problema. Aqui, eu deixo aqui. Pronto, gente, problema resolvido. Aí, enquanto isso, eu vou... Gente, eu vou terminar e quando terminar eu volto com vocês. Tchau. Gente, tô quase acabando aqui, ó. Só falta quebrar mais uma pontinha aqui. Já vou quebrar aqui, ó. Desse tamanho. Ai, não, gente, fiz cagada. Então, gente, eu terminei. Eu só deixo eu limpar essa merda aqui que eu fiz. Ó, gente, então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E o avião ficou assim, ó. Isso aqui eu vou tirar depois. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e fui!